A presidenta Dilma Rousseff participou de solenidade na Câmara dos Deputados em homenagem aos 25 anos da Constituição Federal. Ao lado do presidente da Câmara, Henrique Eduardo Alves, do Senado, Renan Calheiros, e do STF, Joaquim Barbosa, Dilma Rousseff esbanjou simpatia. Já na recepção, fez questão de cumprimentar os deputados, entre eles, sua amiga de longa data, a deputada federal Janete Pietá, do PT de São Paulo.